Primeiramente, boa noite a todos. A gente está aguardando em alguns minutinhos para o pessoal terminar de entrar. Gostaria aí de agradecer a todos aí que já entraram, que estão participando, que compartilharam. Agora a gente vai aguardar mais alguns minutos para a gente poder começar. Gostaria de agradecer a Prefeitura Municipal de Machado, através da Casa da Cultura, né? Secretaria de Cultura, o João Alexandre, o Emerson, a Suzane, né? Por estar proporcionando esse auxílio, né? Da Lei Aldir Blanc, que está patrocinando todas essas lives que vem acontecendo agora no final do ano. E através dela, hoje eu estou fazendo a minha, né? A proposta dessa live é falar um pouco sobre os instrumentos musicais, né? Sobre a utilização deles nos meios musicais, nas bandas, nas orquestras, nos grupos musicais locais aqui da cidade, né? Hoje em dia, aqui em Machado, a gente tem diversos grupos musicais de variados estilos, né? E a gente poder entender um pouquinho mais sobre esse estilo musical, sobre os instrumentos que fazem parte, é muito importante para a gente poder aí, apreciar a música de uma forma melhor. Queria agradecer também, agora continuando, o CEFEM, por estar cedendo espaço, né? Uma escola onde eu tive a oportunidade de começar a trabalhar com música alguns anos atrás. Agradecer a Zuleika, agradecer a Camila. Queria mandar um abraço para os meus alunos que devem estar aí acompanhando, né? Estou tirando eles das férias, então, para poder assistir essa live junto com a gente. Eu venho passando esse conteúdo para os alunos todos os anos, né? E o ano passado já tive também a Corporação Musical União de Machado. Ela teve o convite de estar fazendo essa aula falando sobre os instrumentos musicais nas escolas. E eu aproveitei essa oportunidade para estar fazendo isso, para ficar registrado tanto para os alunos machadenses quanto para os músicos locais. Como eu falei, isso pode servir aí para melhorar a nossa apreciação musical, né? Eu estou aqui com o meu convidado Jefferson no teclado, vai acompanhar a gente em algumas músicas no teclado, vai fazer algumas demonstrações também com outros instrumentos. Boa noite, Jefferson. Boa noite, Guilherme. Agradecer você pelo convite. Agradecer a vocês aí pela presença, acompanhando aqui a nossa live. Gostaria também de mandar um abraço para os professores do CEFEM, do SESI, escolas onde eu trabalho, aos alunos do SESI também. Vou mandar um grande abraço aí para vocês, tá bom? Pessoal, então vamos lá começar então a nossa live sobre o que é música, né? Quais as funções dos instrumentos musicais, o que eles fazem, né? Então, eu vou começar a partir do item principal na hora de desenvolver ali uma música, né? É a ferramenta fundamental, que é o som. Sem o som, a gente não consegue produzir nenhum tipo de música. O som é a ferramenta necessária ali, é o ingrediente necessário para a gente fazer uma música, né? E o que é o som, né? Quando a gente fala o que é o som, a gente tem diversas formas de especificar, né? Pode ser um som que vocês possam ouvir na casa de vocês, pode ser um som que vocês escutem na escola, no teatro, na rua. São diversos tipos de som e cabe a gente definir esses sons, né? São sons que tem ali música, né? Um pouquinho de musicalidade nesse som, ou é apenas um som que vai levando ali mais para o barulho, para o ruído? Tudo isso tem diferença. Para a gente produzir música, a gente precisa do som que é mais voltado para as notas musicais, é um som musical. Então, a partir daí, a gente consegue o ingrediente para formar a nossa música. Então, tem uma grande diferença, né? Vocês podem ver aí nas imagens aí, ó. Um tanto de carro buzinando, é lógico que vai ser um ruído, né? Vai ser um barulho. E
um tanto de som organizado vai ser música, tá bom? Isso é muito importante a gente saber. E a música são ondas sonoras, né? Ondas sonoras que chegam até o nosso ouvido e tem uma ferramentinha aqui dentro que transforma isso em sinal para o nosso cérebro, para ele poder entender o que é aquele som que ele está ouvindo, né? Aquele som está vindo de um animal, ou está vindo de um instrumento, de algum veículo, isso é muito importante. Então, é através aqui do nosso ouvido que ele transforma essas ondas sonoras em sons para o nosso cérebro. Então, as ondas sonoras não é algo que a gente possa ver. A gente não vai ver uma onda sonora, né? A gente apenas pode sentir essa onda sonora. Como que a gente pode sentir? Através das vibrações. Quando passa um carro com um som muito alto na rua, às vezes as paredes tremem, né? As janelas batem um pouco. Tudo isso é através das ondas sonoras que estão fazendo esse deslocamento de ar, fazendo movimentar a parede ou a porta. A mesma coisa quando a gente está assistindo uma banda tocar. Se a gente está assistindo essa banda tocar de longe, essas ondas sonoras elas vão percorrer caminhos mais longos. E isso, ela vai chegar mais fraca na gente. Ela tende a chegar mais fraca. A partir do momento que a gente está assistindo essa banda, a gente está assistindo essa banda ali de perto, a gente está bem pertinho, a gente consegue sentir essa onda sonora causando ali um impacto, né? Trazendo aquela pressão na gente. Então, as ondas sonoras a gente não consegue enxergar, a gente consegue apenas sentir. Então, já que o som são ondas sonoras, né? A gente tem aí os sons de ruídos e os sons musicais, né? A gente pode se dizer assim, a gente vai para o segundo princípio, né? Que é a música. O que, que é música? Né? Nos livros falam que a música é a arte de combinar sons. Outros dizem que é uma linguagem, outros dizem que é uma ferramenta de comunicação. E todas essas, classificações estão corretas. A música é tudo isso que a gente lê nos livros. É a arte de combinar sons. É uma forma de linguagem, é uma ferramenta de comunicação, tudo isso está correto, certo? Então, começando pela arte de combinar sons, já que a gente estava falando de sons. Já que a música é a arte de combinar sons, o que, que eu preciso fazer com esses sons? Eu preciso organizar esses sons através de três itens básicos: ritmo, harmonia e melodia. Assim eu consigo criar minha música, organizar a minha música, certo? Então, por exemplo, ó, eu posso até pedir para o Jefferson ali dar um exemplo no piano. Quando a gente toca várias notas de qualquer jeito, de qualquer forma, né, ao mesmo tempo, a gente tem um barulho, né? Consegue fazer aí, Jefferson, um barulho? De qualquer forma. Agora, vocês sentiram que as notas estão espalhadas? Né? Elas estão soltas. Agora a gente pega essas notas, esses sons musicais, e organiza eles, usando ritmo, harmonia e melodia. Né? Então a gente já consegue transformar isso em música. Consegue mostrar pra gente isso já organizado? Através da harmonia, do ritmo e da melodia, né? Então, quando a gente tem vários sons de carro, buzinando, moto, a gente, na verdade, tem barulho, né? Uma poluição sonora. A partir do momento que a gente tem vários instrumentos também tocando de forma errada, né? Qualquer um tocando de qualquer jeito, de qualquer forma, isso aí já é um barulho também. Né? Não é porque é um instrumento musical que ele vai sempre fazer música. Então, eu preciso, mesmo que seja um instrumento musical, eu preciso organizar esses sons. E quando eu organizo esses sons, eu faço música. Né? Então, se eu vou numa banda e falo para cada um tocar de qualquer jeito, do seu jeito, eu vou ter um barulho. Se eu sentar com todos e explicar o que cada um vai fazer, a gente já começou a organizar isso, começou a combinar os sons, a gente passa a ter uma música.
Então, a música é a arte de combinar sons, né? E já entrando um pouquinho naquela ferramenta, né? Uma ferramenta de linguagem, de comunicação. E realmente, a gente consegue nos expressar através da música. A gente consegue passar aquilo que a gente sente. A gente consegue transmitir uma mensagem boa, uma mensagem tranquila. Pode ser também uma mensagem ruim, por que não? Então, tudo isso pode influenciar. E a música, a gente pode ver, ela serve para isso, né? Para causar essas sensações. Por isso que a música, hoje em dia, ela é utilizada em filme, ela é utilizada em teatro, ela é utilizada, que é o nosso caso aqui, o Jefferson também toca. Nós tocamos em casamentos, cerimônias, né? E a música, ela influencia muito no andamento ali da cerimônia, né? Ela cria, assim, um ambiente mais gostoso, transmitindo mais as emoções ali dos noivos. Porque às vezes os noivos se identificam com aquela música e querem passar isso para os convidados. Então a música é muito importante, ela ajuda muito nessas questões. Tá bom? Então, já começando aí, ó, a gente falou sobre o que é o som e sobre o que é a música, né? E para fazer essa música, para fazer esses sons, a gente precisa de instrumentos musicais. E é isso que eu vou falar para vocês, vou mostrar um pouquinho aqui para vocês desses instrumentos musicais. Começando aí, ó, vocês vão ver o naipe de instrumentos musicais, vai aparecer uma imagem aí para vocês enquanto eu vou falando, certo? Nessa imagem, vocês estão vendo que é uma orquestra. E essa orquestra, ela é dividida por naipes musicais. Então, cada instrumento, ele vai fazer parte de um naipe. É como se fosse, cada naipe fosse uma família, né? E dentro dessa família eu tenho os tios, os primos, né? Os avós, a mãe, o pai e assim por diante. Então o primeiro que a gente vai começar, a gente tem aí, ó, o naipe dos metais, que são instrumentos de metais. O naipe das cordas, são instrumentos de cordas. O naipe das madeiras, são instrumentos de madeira. E o naipe da percussão. A gente vai dividir simplesmente nesses quatro itens, nesses quatro naipes musicais, certo? Então, começando aí primeiro pelos instrumentos de corda. Os instrumentos de corda, como já se diz, né? O nome já diz tudo, instrumento de cordas. Vocês podem ver na imagem aí, ó, a gente tem os instrumentos de cordas mais conhecidos, que é o mais popular também hoje em dia, né? O violão, a gente tem um também que está se popularizando muito agora entre as crianças, né? O ukulele, tem um som muito agradável. A gente tem o cavaquinho, a gente tem o violino, a viola e assim por diante, né? A família das cordas, ela é bem grande, né? Pois contém instrumentos que utilizam cordas. Eu vou até pegar um aqui para vocês poderem ver esse instrumento e ver a funcionalidade desse instrumento musical. Eu tenho aqui, vou até apoiar, dois instrumentos, né? O violão, que é o mais comum, acho que o mais popular no Brasil hoje em dia. A gente consegue encaixar o violão em diversos estilos musicais, desde do samba até o sertanejo universitário, as rodas, as violas, né? E assim por diante. O violão é um instrumento de origem portuguesa, veio para o Brasil no período da colonização, né? E ele não tinha esse nome de violão, ele tinha o nome de viola, com diferenças aqui nas cordas também. E chegou aqui no Brasil, ele foi apelidado de violão por causa do tamanho. O ão veio por causa do tamanho do violão, que era um pouco maior do que a viola, né? E esse aqui também, o ukulele, a gente pode falar de três formas, né? O ukulele, ou o ukeke e o ukulele. As três formas estão corretas. É um instrumento de quatro cordas, né? Com um som mais agudo, né? Voltado para um som médio para o agudo. Esse aqui é um ukulele com concerto. Tem um som muito legal, ele é um pouquinho maior que o tradicional, de origem também portuguesa, que sofreu adaptações no Havaí. Por isso que ele tem essa característica de um instrumento
havaiano, quando a gente diz aí, o instrumento veio do Havaí, é por causa das características havaianas que tiveram ali quando foram colonizar aquela parte do Havaí. Então, o violão, vou até colocar ele aqui em cima, vou mostrar no ukulele. Ele tem 4 cordas, né? E ele só, ela, a corda, quando eu toco ela, ela vibra. E através dessa caixa aqui de madeira, ela produz o som, ela amplifica esse som que é gerado aqui dentro através das cordas. As cordas, elas são presas aqui pelas tarraxas, né? E eu consigo afinar elas apertando ou soltando. Cada corda dessa aqui é uma nota musical e quando eu toco todas elas juntas, elas combinam entre elas, tá? Então a gente tem aqui, quando eu toco, ó, a corda vibra e isso que vai produzir o som. A mesma coisa acontece com o violão. Indo do som grave, que é uma corda mais grossa, com o mesmo sistema, usando as tarraxas, né? A vibração das cordas, começando pelas graves, elas são mais visíveis, né? Por quê? As cordas são mais grossas, né? São mais densas. E também tem as cordas agudas, que vai ter o som mais agudo, mais fino, né? Como se diz. Então a gente tem o grave e o agudo. E é também uma combinação de sons. Cada corda dessa, que são 6, cada uma dela é uma nota musical. E quando a gente toca elas, elas combinam. Tá desafinado, mas dá pra ver. Então, a gente também, quando a gente aperta aqui os dedos, não só à toa, quando eu coloco os dedos aqui, eu tô mudando a combinação de notas, fazendo um acorde diferente. O som vai soar diferente, fazendo assim os acordes, o que vai acompanhar a melodia e o ritmo. No caso, o violão e o ukulele, como a guitarra, o baixo, eles também fazem esse papel de fazer a harmonia ali para a música, né? O que é a harmonia? É dar aquela base ali para aquele colorido na música, um acompanhamento na música, certo? O Jefferson, ele tá ali com o violino, ele vai fazer uma demonstração pra gente, ó. Começando, mostrando, é um instrumento também feito de madeira, né? Só que em vez da gente usar as mãos, a gente utiliza o arco. Aqui o arco de madeira, ó. Onde ele passa sobre as cordas. Né? O arco, ele passa pelas cordas. E faz a vibração, produz a vibração entre o arco e a corda, produzindo o som, tá? E essa também não é a única forma de se tocar o violino. A gente pode tocar pelo pizzicato também, né? Ou o staccato também, usando o arco, ó. Pizzicato com os dedos. Seria a mesma coisa eu fazer isso aqui no violão, né? Mesma coisa. Então o violino também ele tem essa característica. Deixa eu colocar o violão aqui. Então, como eu falei, os instrumentos de cordas hoje no Brasil, acho que não só no Brasil, mas para fora do Brasil também, eles são muito populares, né? O violão é o... E para mim é o instrumento mais popular do Brasil. Todo lugar que você vai, alguém vai saber tocar um violão. Ou vai ter um violão em casa, ou vai ter algum parente, algum familiar que tem esse instrumento em casa. É um instrumento com preço acessível, né? Muitas crianças utilizam hoje para fazer aula. Começar ali a introdução na música através do violão. E o ukulele está entrando agora na moda aqui no Brasil. Pela praticidade de se tocar, pela simplicidade também de fazer alguns acordes, isso pode ser mais fácil ali para a criança aprender as primeiras músicas. Então isso ajuda muito. Então é um instrumento assim, muito popular hoje em dia, certo?
Dos instrumentos, qual que você acha das cordas mais bonitas, Jefferson? Mais bonito? Não é porque eu toco, não, mas o violino, eu acho que é o que ganha. O violino. Mas tem o violoncelo também, que tem um som, né, perfeito. Cada um com seu timbre diferente. Sim, né? Sim. Uma coisa que eu esqueci de falar, né? É, vocês puderam perceber que o violão, ele é maior que o ukulele. Bem maior, né? Então vocês puderam ver isso aí na imagem. E vocês vão perceber isso em todos os instrumentos. Quanto maior o instrumento, mais o som vai ser grave. Dizendo da forma que as crianças dizem, né, na sala de aula, vai ser o som mais grosso. E quanto menor o instrumento, mais o som vai ser agudo, um som fino. Então, vocês sempre vão poder perceber isso, até entre os outros instrumentos. Os instrumentos graves, eles vão ser maiores, como o violão, ele tem uma caixa maior, então isso vai produzir uma ressonância muito maior. E o ukulele não, ele tem uma caixa menorzinha, então o som vai ser reduzido. Então vai ser um som mais agudo, timbre mais agudo. O violino, como vocês perceberam, ele também tem esse som agudo, esse som fininho. Pelo tamanho também. A gente tem a viola de arco, que é um pouquinho maior, já vai mais para o som médio. E a gente tem o violoncelo, que tem um som mais grave, tá? Então, essa aí é a família das cordas. As cordas, os violinos, as violas de arco, os violoncelos, são muito utilizados em orquestras, grupos de casamento utilizam muito violino. O que mais? Vamos lá. Mas isso mesmo, as orquestras clássicas, né? Vezes, né? As orquestras clássicas, as sinfônicas, posso até confundir e esquecer de algum, tá bom? Agora a gente vai para o próximo, que é os instrumentos de metais. Os instrumentos de metais, como já se diz o nome, né? Instrumento de metal. São instrumentos produzidos através do metal, até mesmo a forma de se tocar. As cordas, o som é produzido pelas cordas, né? Que são esticadas. E os metais são produzidos, sim, por ferramentas ali de metais. Então, eu vou começar mostrando para vocês dois exemplos de instrumentos de metais. No caso, esse aqui, ó, é uma corneta. Uma corneta. E quando eu falo que o som é produzido através do metal, eu estou falando dessa pecinha aqui, ó, que é um bocal, né? Esse bocal aqui, ele é feito de ferro. E através das vibrações dos lábios, eu consigo produzir o som nele, né? Fazendo isso aqui, ó. Né? Vou mostrar a vibração do meu lábio no bocal. Né? Tipo um barulhinho assim. E através dessa vibração dos meus lábios, eu consigo mandar essa vibração para dentro do instrumento. Ele vai girar aqui por todos esses caninhos aqui até chegar na campana, onde vai amplificar esse som. Então, eu posso ter uma variação aqui de som, né? Quem toca instrumento de metal até consegue uma variação muito maior do que a minha, porque não é o meu instrumento. A partir do momento que eu passo essa vibração para dentro do instrumento, eu já consigo outro timbre, ó. Né? Apenas com a vibração no meu lábio eu consegui essa sonoridade. De novo. Então, eu consigo fazer diversas notas. Não com tanta facilidade que nem outros instrumentos, né? Tinha esse instrumento aqui, só que ele não tem os pistos, né? Como que eu vou fazer as diversas notas musicais, sendo que ele não tem pisto aqui? É tudo na boca. A partir da minha abertura na boca, se eu abro ela mais, eu vou produzir um som grave. E se eu fecho essa abertura da minha boca, vai produzir um som agudo, né? Como eu falei, não sou trompetista, mas vou tentar mostrar para vocês, ó. Um som, vou deixar a abertura maior na minha boca.
deixar a abertura bem pequena, o máximo que eu conseguir. Né? Então a gente consegue diversas notas através da nossa boca, nesse furinho aqui. Como eu falei para vocês, os trompetistas, os corneteiros, eles conseguem diversas notas musicais sem utilizar nenhum pisto, somente com a boca. Partindo dessa necessidade, né, de fazer mais notas e simplificar ali a utilização da corneta, né, para colocar ela em orquestras, bandas, adaptaram essa corneta. Colocaram 3 pistos nela, né? Fazendo assim o trompete, onde eu vou ter os 3 pistos. Esses 3 pistos, as combinações deles vão formar as notas musicais. Então vai ser a utilização da boca, né, através do bocal, com a combinação dos dedos aqui. Então, dependendo da forma que eu apertar aqui e movimentar minha boca, eu vou tirar uma nota musical e assim por diante. Então, a utilização do pisto proporcionou aí aos trompetistas, aos corneteiros, mais facilidade na hora de tocar o instrumento musical e tocar uma peça na orquestra, tocar alguma música em algum grupo musical. Isso facilitou muito a utilização, né? E como eu falei para vocês, as partes do trompete, a gente tem os pistos, os 3 pistos, a gente tem a campana, onde o som vai ser amplificado. E a gente tem a utilização do bocal, onde que a gente vai produzir o som. A gente tem essas voltinhas aqui, é onde vai passar aqui pelo pisto, né? Dependendo do jeito que eu apertar isso aqui, vai movimentar esse ar aqui dentro, modificando o som. Então vocês podem ver, ó, são muito parecidos, né, os dois instrumentos, apenas com a adaptação dos pistos. Isso ajudou muito aí os músicos. E nós temos aí outros instrumentos de metais, né? Como vocês podem ver, vai aparecer aí para vocês na tela algumas imagens aí dos instrumentos da família do metal, né? Na família do metal a gente tem os trombones, a gente tem a tuba, a gente tem a trompa, que é muito conhecida também. E esses instrumentos, o papel deles, né, eles são muito utilizados por terem um som muito forte para causar impacto, né? Quando a gente, quem escreve as músicas, quando quer gerar um impacto, quer transmitir ali uma sensação de som grandioso, majestoso, eles utilizam os metais por ter esse som mais pesado, esse som mais forte. Então essa é a característica dos instrumentos de metais. A utilização deles em toques, né, majestosos, triunfais, para causar esse impacto. Isso é muito importante. A utilização dele é muito importante na orquestra, em bandas, em grupos populares, que a gente pode ver aqui na nossa cidade, né, na congada, utiliza-se o trompete para tocar ali as canções que são cantadas, acompanhar as canções tocadas pela congada. A congada utiliza muito o instrumento trompete. Por quê? É um instrumento forte. Uma pessoa só tocando já consegue ter um resultado sonoro muito grande. Então, que a gente tem no grupo, né, o trompete triunfal. Sim. Muito utilizado também em cerimônias, que quando a noiva vai entrar, eles utilizam muito o trompete triunfal para fazer aquele toque, como se fosse um rei, uma rainha chegando, né? Então tudo isso serve para causar esse impacto, essa sensação de grandiosidade. Isso é muito legal, né? O Jefferson toca trompete também, né? Um pouco não, arranha, não. Né? Só arranha. Arranha. Só arranha. E é muito difícil, né? Muito difícil. Principalmente por causa da embocadura, né? Embocadura. Quanto mais agudo, mais difícil é o instrumento. Mais difícil. Eu tenho alguns amigos trompetistas, né? E eles sempre falam, é bem complicadinho. As notas agudas são mais complicadas por ter que apertar muito a boca,
às vezes o instrumento também às vezes não ajuda. É sempre bom ter um instrumento legal, ter uma rotina de estudo. Para quem quer tocar os instrumentos de metais, é muito importante ter essa rotina de estudo, né? É um instrumento que você vai ter que dedicar um pouquinho ali cada dia do seu dia. É um instrumento que precisa de estudo. Não é um instrumento que você vai pegar hoje, no final do dia você vai sair tocando alguma música e assim por diante. Então, é um instrumento muito bonito, mas que precisa de dedicação, certo? Então, aqui na cidade a gente utiliza ele também na Corporação Musical União de Machado, na banda La Salle, a banda marcial da Escola Iracema Rodrigues. Eles utilizam essa também. É, os trompetes são muito utilizados em bandas marciais, fanfarras. As fanfarras utilizam mais a corneta, mas as bandas marciais utilizam os trompetes por causa desse peso, né? Por passar esse impacto para quem está assistindo, para quem está ouvindo, certo? Continuando aí, ó, agora a gente vai para os instrumentos de madeira. É uma área aí que eu gosto muito. Meu instrumento é dessa área. Então, mas eu queria já começar a falar para vocês que, apesar do nome, né, instrumentos de madeira, quando a gente faz instrumentos de madeira, como metais e cordas, a gente acha que vai ser instrumento de madeira. E muito pelo contrário, né? Hoje no mercado a gente tem instrumentos, esses instrumentos sofreram adaptações, sofreram modificações e eles foram feitos de metais. Mas o que define esse instrumento de metal participar da família das madeiras é através da produção do som. Como que esse som é produzido? E também por causa da digitação, que é como as notas musicais são feitas. Então isso originou o nome e a origem do instrumento, a família das madeiras, tá bom? Então, tá mais próximo de mim aqui, eu vou começar mostrando para vocês o saxofone. O saxofone é um instrumento da família de madeira, mas se a gente for ver, ele é de metal, né? Mas como eu falei para vocês, ó, nós temos aqui, ó, na parte principal dele, é a parte onde vai produzir o som, é que nem no trompete. A gente tem a boquilha, essa que chama boquilha. E na boquilha, a gente tem a palheta. E essa palheta que vai fazer o som. Essa palheta, ela era feita de cana, só que hoje já existem palhetas de acrílico, palhetas de fibra, então vai se modernizando. Mas ainda existem também as palhetas feitas de cana, né? No caso, essa aqui, uma madeira, certo? Então, isso aqui, a forma de produzir o som através desse pedacinho de cana aqui, que originou o saxofone ser da família das madeiras. Então, quando eu coloco essa palheta na boquilha, a gente consegue um furo, né? A gente consegue ter uma abertura aqui entre a palheta e a boquilha, que quando eu aperto e sopro, eu produzo o som. Né? Então a gente tem boquilha, braçadeira, e temos a palheta. Isso aqui vai produzir o som, vai produzir a vibração que vai passar por dentro do saxofone e produzir as notas musicais. Vou soprar a boquilha com a palheta como eu fiz com a corneta, tá bom? Ó. Nessa é um som bem agudo, bem estridente, né? Vou tocar de novo, ó. Então a gente consegue tirar aí apenas alguns sons da boquilha. Não consigo tocar música somente na boquilha, né? E a partir do momento que eu passo isso para o saxofone, essa vibração vai percorrer todo o tubo do instrumento e sair aqui na campana. Já vai sair um som mais alto, né? Mais forte. Vou colocar aqui para a gente poder ver. Olha lá, ó. Agora eu já vou soprar o saxofone já com a boquilha, né? Da mesma forma que eu soprei, sem apertar nenhuma chave. Aconteceu isso porque eu aumentei o tamanho do tubo, né?
Então a vibração ela passou por um tubo maior. E isso faz com que o som fique mais um som médio, né? Um som mais para grave. E a partir do momento que eu vou fechando as chaves, fazendo a digitação do saxofone, são as notas, né? As combinações aqui da digitação para produzir as notas musicais, o som vai mudando, ó. Conforme eu vou, vamos lá, conforme eu for fechando o tubo, o som vai ficar mais grave, porque o ar vai percorrer mais espaço. Vamos lá, ó. Fechei todos os as chaves, né? Foi a nota mais grave do saxofone. Então, quanto mais eu fecho o tubo, quanto mais eu deixo ele fechado, o som vai ficando grave. E quanto mais eu abro, mais agudo ele vai ficando, ó. Certo? Então, esse alongamento do tubo faz essa diferença no som, né? Fica mais fácil, até vou mostrar o tenor primeiro antes de falar isso. É a mesma coisa, o som é produzido através da boquilha, com a palheta. É um instrumento de metal, mas que também faz parte do naipe das madeiras. Só que, vocês podem ver aí, ó, é um instrumento maior que o saxofone alto. Então, já que ele é um instrumento maior, ele vai ter o som mais grave. E o saxofone alto, ele vai ter um som mais agudo. Então, tenor e o saxofone alto. A gente tem o barítono, a gente tem o soprano, que são mais comuns, né? O soprano é mais agudo que o alto e o barítono é mais grave do que o tenor, certo? Então, a digitação, a forma de tocar nos dois é praticamente a mesma coisa. O som é produzido através da boquilha, etc. E a digitação também é a mesma. Então, a gente consegue utilizar ali a mesma forma de tocar. Uma curiosidade que eu sempre passo para os meus alunos, né, é a flauta doce. É um instrumento que eu utilizo muito nas minhas aulas. Gosto muito de utilizar, de aplicar, por ser um instrumento simples, fácil e pelo custo-benefício também do instrumento, né? Ele é muito acessível à grande parte da população. E a digitação, coincidência, ela é muito parecida também com os do saxofone, né? No saxofone, quando eu faço isso aqui, com as duas mãos, a mão esquerda e a mão direita, eu tenho dó. E na flauta, eu também vou ter um dó. Então, as digitações são muito parecidas. Essa flauta doce, ela também faz parte da família das madeiras. Há muito tempo atrás, ela também era feita de madeira. E hoje em dia, ela passou a ser produzida de resina, né, um metal plástico, para facilitar a produção, o cuidado que a gente tem com ela é mais simples, né? De madeira a gente precisa ter um cuidado maior, precisa de uma dedicação maior. Para a gente poder utilizar na escola, né? É uma flauta que não vai quebrar facilmente ao cair no chão. Então, por isso, ela é feita de plástico, né? Ela vai ter mais resistência. E o som, ele muda muito pouco, o timbre vai mudar muito pouco. Então, por isso, a gente utiliza essa flauta de plástico. Mas o som é praticamente a mesma coisa. E lembra que eu falei para vocês do tubo da flauta, do saxofone, né? Quanto mais eu fecho ele, mais longo o tubo vai ficar, mais o ar vai passar por aqui, mais o som vai ficar grave, né? Vamos lá então, vou mostrar para vocês um exemplo, ó. Ficou grave. Agora eu vou subir como se fosse uma escadinha, ó. E ela tem também um som agudo. A digitação muito parecida aí com o saxofone. Para quem pretende tocar saxofone,
ainda não tá na idade, né? Não tem o tamanho ainda para pegar um saxofone desse tamanho, desse peso. Pode começar pela flauta, vai ser um excelente começo aí para um excelente instrumento de entrada no mundo da música. Sem contar pela facilidade e pela praticidade, né? A flauta, já dando entrada na outra, ela também desmonta em três partes: cabeça da flauta, corpo da flauta e a gente fala o pé da flauta, que também é a campana, né? Isso também acontece com os outros tipos de flauta. No caso, a flauta transversal, né? Aquela flauta que toca de lado, que todo mundo fala, né? Ela começa pela cabeça, onde a gente vai produzir o som. E diferente da flauta doce, em vez de a gente soprar ela de frente, a gente vai mirar o ar para baixo, ó. Como se a gente estivesse soprando a garrafa PET, não sei se vocês já tentaram isso na casa de vocês, soprar o ar dentro da garrafa PET e fazer um barulho, é a mesma coisa soprar a flauta, né? Então aqui eu estou tirando apenas o som com a cabeça da flauta. A partir do momento que eu alongo o corpo da flauta, utilizando aqui o corpo, a gente já tem um som mais grave, né? Um som mais encorpado, ó. Mesmo sistema de chaves, digitação parecida também com o saxofone, com a da flauta doce, né? Então, a gente tem esse som. Soprando sem fazer nenhuma nota, ó. Ficou um som mais encorpado, né? Então a gente utiliza também o Dó vai ser aqui, o Ré, o Mi, o Fá, o Sol, o Lá, o Si. A partir da segunda oitava já vai alterar um pouco a digitação, mas é pequenos detalhes, né? Preciso de uma demanda maior de ar para soprar aqui dentro. Eu particularmente aí sinto um pouquinho de falta de ar quando toco, mas é questão de adaptação. Não é o meu instrumento de estudo, né? Não é o instrumento que eu formei, mas é um instrumento aí que eu busco a me aperfeiçoar algum dia. É um instrumento maravilhoso, tem um som muito bonito. E também integra a família das madeiras, mesmo sendo de metal, por causa da digitação, né? A digitação ser a mesma, a sonoridade, a forma de soprar. Antigamente, há muito tempo atrás, antes de sofrer algumas das adaptações, ela era feita também de madeira, né? Tendo ali algumas modificações. Então, todos esses instrumentos eles foram sofrendo essas adaptações para integrar e para melhorar os sons das orquestras, né? Para ser mais práticos ali na hora de tocar. Certo? Desses aí, você toca algum, Jefferson? Violão, de flauta doce pra minha bebezinha lá, ela gosta. É, o ukulele eu nunca peguei, mas pelo jeito dá pra tocar, né? Bacana. Sax não, trompete ou arranho. Desses instrumentos da família das madeiras, né? É o instrumento aqui que eu mais utilizo, são os saxofones. Toco esses dois tipos de saxofone de forma mais comum, né? E às vezes utilizo também o soprano, que tem um som mais agudo. Vocês já podem ter visto, vocês podem acompanhar aí também no meu Instagram. Lá eu posto alguns vídeos tocando esses instrumentos aqui, os saxofones, né? Mas pro final da live a gente vai fazer uma demonstração. Eu vou estar utilizando aí os saxofones. O Jefferson vai estar mostrando a prática pra gente o violino, né? Aí a gente vai estar tocando algumas músicas. Então fica aí com a gente. E por último, para a gente poder ir, antes da gente ir para a demonstração, a gente tem os instrumentos de percussão. Para mim, os instrumentos de percussão são o coração ali da música, né? É o que vai dar vida à música, vai dar ritmo à música, né? A percussão acho que é um dos instrumentos essenciais na música.
Dizem que é simples tocar, né? Mas eu acho que não. Tá, também não, porque requer ritmo, né? Sim, precisa ter coordenação. Ritmo. O pessoal fala, vou tocar prato, um exemplo, aquele prato a dois, né? Aquele que toca assim. Ah, qualquer um toca. E na verdade, quando a gente aperfeiçoa aí no instrumento, a gente entende que não é bem assim, né? O instrumento ali, ele exige técnica, exige dedicação. Então, por isso, a gente precisa conhecer mais o instrumento, conhecer as técnicas. Pegar aqui o instrumento, soprar, ou pegar o instrumento aqui, bater, qualquer um vai conseguir fazer, né? Mas a partir do momento que precisa dessa técnica, aplicar essa técnica, já fica mais complicado. Vou pedir pro angolano colocar aí a imagem dos instrumentos de percussão. Esses aí, eu não trouxe um exemplo aqui para vocês. Mas vocês podem ver nas imagens que são instrumentos muito comuns, né? É, que vocês já podem ter visto na casa de vocês aí. Vocês podem ver o prato. Esse prato é muito famoso, né? Aquele som forte. A gente tem os tambores. A gente tem o triângulo, muito utilizado no forró e no baião. A gente tem a bateria, que é muito comum, né? É um dos instrumentos muito populares também, junto com o violão. A bateria é muito popular. A gente tem a caixa clara. A gente tem... O que mais? O cajón. O pandeiro, muito utilizado no samba, no pagode. Agogô. O agogô, muito bem lembrado. E dentro da família da percussão, nós temos os instrumentos de percussão que têm notas definidas e os instrumentos de percussão que não têm notas definidas. Então, quando a gente vê, por exemplo, a marimba. Né? A marimba, ela é um instrumento de percussão, mas ela consegue tocar diversas músicas. Por quê? Ela tem notas definidas. Cada plaquinha daquela vai ser uma nota musical. Vocês vão lembrar da marimba também como lira, né? Muito utilizado pelas fanfarras, pelas bandas militares, pelas orquestras. Então a gente tem dentro aí o xilofone, que é dessa forma também, com o som definido. O tímpano também tem as notas definidas. De acordo com o que eu aperto o pedal, eu consigo tirar um tipo de nota. Então, se eu quero tirar uma nota mais aguda, eu vou apertar o pedal. Se eu vou tocar uma nota mais grave, tudo isso vai modificar meu som, né? E a gente tem os instrumentos de percussão de notas não definidas, né? Que vai ser a caixa, a bateria, o prato, o triângulo. Esses instrumentos, eles vão produzir apenas aquele som, né? Eles não vão conseguir tocar, por exemplo, a melodia de alguma música. Por quê? Eles não têm notas definidas. A gente afina ele ali, a sonoridade dele, mas ele não tem som definido. Isso é muito importante e às vezes esclarece alguma dúvida aí que vocês tenham desses instrumentos, né? Por que que a marimba e a lira, ela é um instrumento de percussão? Porque ela precisa ser percutidas pela baqueta. Uma característica muito importante dos instrumentos de percussão é a utilização de baquetas, que são aquele pedacinho de pau que a gente vai bater, se dizendo assim, da forma mais simples, que a gente vai bater ali no instrumento para produzir o som. Pode ser através das baquetas ou através das mãos, né? Do contato da mão com o instrumento. Isso vai produzir o som. E a membrana também que tem, né? Em alguns instrumentos como o tambor, o bombo, a caixa clara, tem aquela membrana onde que a gente bate e o som repercute ali dentro, produzindo ali a sonoridade do instrumento. Então isso é muito importante, né? A gente tem os blocos sonoros. A gente tem os instrumentos artesanais de percussão feitos pelos índios. O Brasil é muito rico em instrumentos de percussão feitos pelos índios, onde a gente herdou. A gente tem, agora falando de grupos musicais, né? A congada utiliza muitos instrumentos de percussão, desde o bombo, o surdo, a caixa. Isso é muito importante, né? Então é um instrumento muito utilizado nesse estilo. Qual outro aqui em Machado que utiliza muita percussão? Vai ser as fanfarras. Fanfarra do Dom Pedro, fanfarra do Caique, fanfarra do Sique. Elas utilizam esses instrumentos de percussão.
A corporação também utiliza esses instrumentos. A maioria dos grupos musicais vão utilizar algum estilo, algum tipo de instrumento de percussão. Por causa disso que eu falei, por dar mais vivacidade à música, dar mais ritmo, dar andamento nessa música, causar ali um impacto também, como os trompetes, um impacto de impacto, né? Uma emoção maior, e tudo isso vai ser influenciado pela percussão. Mesma coisa, como eu ouvi hoje, o Bolero de Ravel. Se vocês pesquisarem o Bolero de Ravel, uma música clássica, ela começa com o toque da caixa clara. E se a gente tentar ouvir o Bolero de Ravel sem essa caixa, que é marcante, ela vai perder aquela característica principal dela, né? Ela vai continuar sendo o Bolero de Ravel, mas aquele impacto daquela caixa fazendo aquela marcha ali vai fazer total diferença naquela música. Então, recomendo a vocês a fazer isso, né? Ouçam o Bolero de Ravel, depois tentam imaginar essa música sem a caixa. A caixa fazendo aquele toquinho do começo, que vai desenvolvendo durante a música. Isso é muito importante, tá? Pessoal, agora fazendo uma pausa aí, gostaria novamente de agradecer a Casa da Cultura por estar proporcionando aos artistas machadenses, né, a Lei Aldir Blanc, que está patrocinando isso aqui, tudo isso que a gente está fazendo, essa live. Agradecer ao CFEM por ceder o espaço para a gente. Gostaria de agradecer ao Jefferson por estar aqui. Novamente, mandar, se entrou algum aluno meu aí, mandar algum abraço, um abração para os meus alunos, que eu sei que vocês estão assistindo. E depois eu vou ler os comentários. Aguardem aí, eu vou deixar com vocês daqui a pouco, antes de eu ir para a pausa, vou deixar com vocês aqui um vídeo relacionado à música, para vocês verem a importância da música na vida das pessoas hoje, né? Eu acho que a música é fundamental para tudo. Como eu falo para vocês, quando a gente não está num dia legal, uma música que a gente ouve já transforma o nosso dia num dia bem melhor, né? Então ela tem esse poder de trazer coisas boas, lembranças boas, sensações boas, e isso é muito legal. Então, um grande abraço aí para meus alunos. Aguardem aí, pessoal, que a gente vai fazer uma demonstração aqui tocando algumas músicas e espero aí que vocês gostem do nosso repertório. Tá bem variado o nosso repertório, tem músicas aí desde desde o rock até as eletrônicas. Então, esperem aí com a gente, tá bom? Pessoal, até já. 10 minutinhos. What's wrong with you, bunch of idiots? Are you crazy?
Get lost. Stop wiggling your tail. You that way. You really like that bow, huh? You want it? You want it? E aí, pessoal, que nem eu falei pra vocês, né?
Esse vídeo que eu deixei nesse intervalo, ele mostra esse impacto que a música pode ter na vida das pessoas, né? Como a gente deve ver a música de forma mais leve, quem toca o instrumento musical e até mesmo quem ouve pode ver a música dessa forma mais leve, né? Então as sensações, as emoções causadas pela música vai vir através da música, e isso é muito importante, é uma ferramenta muito boa. Por isso a utilização dela nas escolas, tanto na educação básica quanto no ensino fundamental. Isso aí vai ajudar muito no desenvolvimento das crianças a conhecer um pouco mais sobre a música, sobre essas sensações, a ouvir a música de forma diferente. Então, através dessa demonstração também, a gente vai tocar algumas músicas aqui também que são conhecidas pelas crianças e também pela população de modo geral, né? A gente buscou um repertório aqui bem variado, com músicas bem conhecidas por todos. A gente vai começar a tocar uma música aqui, feita pelo Bee Gees, a Run Deep, né? E espero que vocês gostem da nossa demonstração. Vou fazer a troca agora, né? Essa primeira eu fiz com saxofone alto, acompanhada pelo teclado. A próxima que eu vou fazer agora é a música Forever, da banda Kiss, né? Eu vou utilizar o saxofone tenor. O timbre dele nessa música, eu acabei gostando mais de ouvir essa música sendo tocada no saxofone tenor. Antes de começar ela, eu vou fazer um pequeno aquecimento, né, para a sonoridade do instrumento chegar
no que eu uso, né? Ele tá aqui parado, então quando o instrumento ele fica parado, ele sofre aí, ele precisa desse aquecimento para chegar num timbre bacana, né? Para chegar num timbre legal. Então vocês vão ver aí que no começo, sem o acompanhamento do teclado, eu vou estar fazendo esse aquecimento para chegar ao timbre. E isso é muito usual, né? Antes de tocar, o músico fazer esse aquecimento para a palheta chegar no lugar, né? Como ela é feita de bambu, né? De cana, ela precisa ser umificada, né? Para ficar úmida da forma correta para produzir o som, tá bom? Vamos lá, então a gente vai de Forever, da banda Kiss. E aí, vamos para a próxima? Qual que é a próxima aí? A gente vai fazer. Puxa aí. Pode ser o Aleluia, né? Aleluia? Vamos. Beleza. Lá.
A gente vai fazer um clássico aí. Essa música, pode-se dizer, né, Jefferson? A gente que toca em eventos, cerimônias. É a mais pedida, né? É a mais pedida. É uma das músicas, e é uma das músicas também mais bonitas, né, que a gente toca, né? Tem uma letra linda. Todas as versões que a gente ouviu tem a letra perfeita. Eu gosto muito. É, como eu fiz essa no tenor, vocês puderam perceber que ele tem o timbre mais grave, né? Então, não é questão de som mais alto ou um som mais fraco. É questão do timbre. Ele tem um timbre mais grave, um pouquinho mais grave do que o saxalto. Isso vai da preferência de cada um. Tem gente que gosta do timbre mais agudo, tem gente que gosta do timbre mais grave. Como eu digo, né? Não tem o saxofone, não tem uma música que a gente vai utilizar todos, né? Vai ter cada música, ele vai combinar melhor com o saxofone. Então, tem música que vai ficar legal no alto e tem música que vai ficar legal no tenor. Isso é muito importante. Isso acontece também nos outros instrumentos, né? É, ter essa possibilidade de poder ouvir ela em outros instrumentos e preferir e ver qual que a gente prefere é muito importante. Isso ajuda muito para quem toca. Vamos lá, vamos voltar pro alto de novo. Espero que o som esteja chegando direitinho para vocês. Tá chegando aí? O pessoal tá comentando? Legal, muito bem. Thank you.
É, meu microfone caiu aqui. A primeira parte eu acho que vocês não escutaram. Mas já deu certo. Ao vivo. Assim mesmo. E aí, vamos de próxima? Fotografe, né? Fotografe. Aproveitar que eu tô com sax alto. Seguindo essa linha, tá? É uma das músicas mais pedidas também. Que a gente toca em eventos. É uma das músicas que eu senti. Vocês vão ouvir, vocês vão ver também. É, que eu senti uma das músicas que mais transmite essa sensação, de essa emoção de saudade de algum momento, né? De alguma lembrança boa, de uma recordação boa. É uma das músicas mais pedidas em eventos para causar esse impacto, né? Essa emoção de uma sensação boa, né? De uma lembrança boa. Isso é mais legal. E o nome já diz muito, né? Photograph, né? Fotografia. Através da fotografia que a gente recorda de momentos. Então a gente vai tocar aí um pedacinho dela pra vocês, tá bom? Aí, acabamos de tocar a música Photograph. A gente tocou um trechinho, né? Ela é um pouquinho maior, né? A gente repete ela mais vezes quando a gente toca. A gente tocou só um pedaço. É uma música, que nem eu falei, é uma música que eu também gosto muito. É, meus alunos tocam ela na flauta também. Gosto muito de ouvir meus alunos tocando ela, porque eu sinto que eles estão colocando ali emoções também na hora que eles estão tocando. Isso é o mais legal. É, vamos dar uma animada agora no repertório, né? A gente vai começar aí com qual?
Dance Monkey. Dance Monkey. Jefferson, prefere... Vamos trocar essa ordem aí? Pode ser. Vou aproveitar que eu já tô com o sax alto. Depois eu já vou pro tenor e já fico nele, né? Vamos fazer... Pode começar pela Havana, mais leve, né? Vamos começar pela música Havana. Essa música a gente vai utilizar o playback, o Jefferson aí, como vocês estão vendo. Já vai tocar ela no violino, vocês vão poder ver a aplicação nela nas músicas até o final agora, com a utilização do violino. Vocês vão poder ver que a sonoridade do sax alto quanto a do violino casa muito bem. A sonoridade dos dois combinam muito. E espero que vocês gostem desse resultado, tá bom?
antes de eu tocar as duas últimas, né? Deixa eu ver aqui quem tá comentando. Vamos lá. Mandar um abraço pro Luiz Henrique. Se eu esqueci de alguém, vocês me perdoam, viu? Tô lendo aqui na hora agora. Mas vou aproveitar. Meu pai tá assistindo. Bacana. Meu pai tá lá no norte de Minas. Queria mandar um abraço pra minha família lá do norte de Minas. Meus avós, meus tios, né? Minha tia, meu paizão. Pros familiares, meu irmão, pra Diva, a esposa dele. Um grande abraço pra vocês. Espero estar aí em breve, né? Passando essa pandemia, espero estar aí junto com vocês. Deixa eu ver, dar uma olhada aqui. Tua irmã tá assistindo. A Jéssica, um abraço pra Jéssica. A Margarida lá do SESI, um grande abraço, Margarida. Um abraço pro pessoal do SESI, pra Zuleika, do CEFEM, aos professores do CEFEM também, aos professores do SESI, aos meus alunos. Adelaide, um grande abraço. Um grande abraço também aos meus alunos, de modo geral, que eu tô vendo que estão acompanhando aí. Gratidão, viu, por vocês terem ficado aí até agora. Tô muito feliz. E a gente agora vai para as últimas duas músicas, né? A gente vai fazer agora a Dancing Monkey, que esse ano de 2020 também estourou, né? Fez muito sucesso, tocou em todos os lugares. É uma música que eu particularmente gosto muito de tocar no saxofone. Depois a gente vai fazer Agnus Dei para encerrar. Eu vou só trocar a pilha aqui do meu microfone rapidinho.
E agora a gente vai chegar na nossa reta final. Antes de encerrar, eu poderia... Só um minutinho. Problemas técnicos. Aí, voltei. Antes de encerrar, eu não poderia deixar de agradecer ao Angolano, né, pela transmissão. Ele tá fazendo a transmissão pra gente. Rafael, né? Todo mundo conhece por Angolano. Agradecer ao Jefferson aí, que montou toda a aparelhagem de som pra gente, né? Desde os microfones, né? Os equipamentos de som. Gostaria de agradecer aí a todos que participaram. Espero que vocês tenham gostado. O que eu tentei passar aqui para vocês é uma visão que eu tenho. Às vezes posso ter falhado em algum ponto ou esquecido de falar algo, mas espero que vocês tenham aprendido um pouco aí com essa live de hoje. Agradecer novamente a Prefeitura Municipal de Machado por estar proporcionando isso a gente, tá bom? Pessoal, com essa última música, muito bem, eu não posso esquecer minha família de Machado também, mandar um abração para os meus familiares de Machado, pro meu vozão que tá lá em casa, pros meus tios, pras minhas tias, pra minha mãe, pro meu irmão, pra minha irmã. Um grande abraço a vocês aí, tá? Vamos lá então pra gente encerrar. Antes de eu encerrar, um feliz ano novo a todos, boas festas, se cuidem, né? Que 2021 seja um ano um pouco melhor, né, do que 2020, que a gente possa aí sair dessa fase que nós estamos. Gente, a gente vai encerrando. Fiquem aí com essa última música, Agnus Dei, uma música de agradecimento, uma música que eu gosto muito, um louvor, né? Espero que vocês gostem também.